Durante essa sexta-feira, um grupo de pessoas de Itapes realizou blitz em ruas da cidade, incentivando a campanha Todos Nós Abraçando Itapes. Promovida em conjunto com a Fundação Milton Campos, integrantes partidários e pessoas da comunidade distribuíram adesivos e panfletos para os turistas que chegavam à cidade com o intuito de incentivar o consumo no comércio local. Bom, a gente bolou uma blitz. Nessa blitz a gente está atacando carros da população e dos turistas que estão chegando. E procura, o nosso objetivo maior é entregar esse adesivo da cidade, fazer uma divulgação da cidade, um folheto explicando o Zika vírus e um folhetinho dizendo para a população que está chegando e a população de Itapes também, conhecer mais o nosso município, conhecer os atrativos que a cidade tem, tendo o objetivo de fazer, juntar mais recursos para a nossa cidade. A gente vai fazer uma blitz de 2 dias. Durante o dia a gente vai fazer uma campanha de conscientização para a compra do comércio. E no carnaval, durante a noite, a gente vai estar fazendo a campanha de prevenção à AIDS aí, distribuindo camisinha masculina, né, na avenida para o pessoal aí não ter perigo e depois estar pegando, usar, para não ter perigo de pegar alguma doença, algum tipo de doença aí. Então vamos fazer várias campanhas durante o ano. Temos mais outras aí pela frente que vão ser divulgadas agora em março também. E essa é a parte que a juventude vai estar aí trabalhando e ajudando a cidade, o município. A Juventude Progressista vai estar tentando fazer isso sempre. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.